E aí, boa noite, pessoal. Tiveram algumas complicações, questões de ajuste, né? Todas essas mudanças que teve, acertar o local, depois nós queremos ficar sinal do local, né? Hoje nós tivemos alguns problemas com o sinal, né? O sinal estava muito baixo, então achamos melhor conduzir assim com uma gravação só hoje. E na próxima semana, sim, vamos voltar ao vivo, né? Que tem toda aquela energia que você está assistindo aí, eu vou aqui, e trazer esse conteúdo indispensável nas nossas vidas. Então, nós vamos estar continuando no que se refere à fitoterapia, a tintura mãe. Nós elaboramos aqueles filmes iniciais, falando de como se faz a tintura mãe, das diversas formas, para pessoas livres, do povo. Agora nós vamos estar apresentando hoje uma fitoterapeuta, tá? Ela vai falar um pouco do que ela faz, e ela mais uma outra fitoterapeuta estão produzindo todo o material para a gente seguir até o final do curso. É muito interessante essas plantas medicinais que foram escolhidas, e todo um sentido para você estar aplicando. E qual é o sentido de planta medicinal, de pintura mãe, você já vai poder estar conduzindo aí essa sala de um pouquinho melhor. Eu peço para vocês olharem os vídeos anteriores, tá? Criem uma rotina, uma disciplina de estar vendo material. Nós colocamos muito material aí no programa. A nossa comunicação vai ficar aqui no YouTube, tá? Eu vou estar apresentando para vocês aonde fica, tá? Você sempre vai estar aqui no nosso canal, dando uma busca pelo nome, Homeopatia São Francisco. Quando abrir, vocês vão ver no menu do canal Comunidade. Você clica nesse menu e vai abrir o nosso chat. Nesse local, nós vamos estar colocando avisos, nós vamos estar colocando o Google Drive e a nossa vaquinha, tá? Estou vendo que vocês muito aí, né? Devagar com a vaquinha. Não esqueçam de contribuir, tá? Faz parte, vai estar lá, faça uma contribuição. Nós encerramos o nosso conflito na outra paróquia, né? Mas agora estamos seguindo com São Francisco. São Francisco continua à frente e todos os seus princípios vão ser seguidos lá nesse trabalho, que é a afinidade com as plantas, com a medicina popular, esse conteúdo se faz dentro. Então, todos esses princípios nós vamos estar continuando aqui nesse novo local, tá? E na próxima semana eu vou estar fazendo um trabalho mais completo, que a gente vai estar falando um pouquinho mais sobre isso. Então, vai agora para vocês o vídeo que nós colocamos aí. Esse material já está no lugar. Então, tanto o material que a Argentina vai estar passando de homeopatia, eu já estou colocando os textos que ela vai estudar. Quem puder, antes da aula, você dá uma olhadinha lá, para ficar melhor para você que está acompanhando. O material também das fitoterapeutas também vai estar. Então, hoje, vamos estar começando aí esse formato para você estar modificando. Olá, sou Shirley Suzuki, sou terapeuta holística, sou instrutora de Tai Chi Pai Lin para a Prefeitura de São Paulo. Com relação à fitoterapia, fiz a minha capacitação no curso de plantas medicinais e fitoterápicos para profissionais do SUS, lá na UAPAS, curso coordenado pela minha amiga Linete Haraguchi. Depois foram muitos outros cursos também. Também fiz oficinas, dei oficinas de plantas medicinais
aqui na biblioteca da Vila Maria, onde eu estou. E com relação a esse nosso curso de homeopatia e plantas medicinais, a Brenda e eu vamos passar para vocês algumas plantas medicinais no Brasil. Hoje eu quero apresentar para vocês o caruru. Vamos lá? Plantas medicinais no Brasil. Sou Shirley Suzuki e hoje nós vamos falar sobre o caruru. Tenho certeza que você já deve ter visto o caruru num jardim, num terreno, numa pracinha, numa fresta de calçada. Aqui nós estamos vendo o canteiro da minha amiga Silvia Midei, que me mandou essa foto, e eu tenho certeza que ela não plantou o caruru. Caruru, ele é uma planta espontânea, as sementes duram por muito tempo. É só encontrar uma condição de solo agradável para ele, né? De preferência que tenha potássio, e ele dá o ar das graças. Mas para falar de uma forma mais especializada do caruru, eu vou pedir ajuda, né? Mas pedindo ajuda para a Faculdade de Saúde Pública da USP. Eles têm um projeto Sustentária de alimentação sustentável. Então, olha só. Caruru é da família Amarantácea, do gênero Amaranthus. E o nome científico, né, a espécie é o Amaranthus spp. O gênero Amaranthus tem mais ou menos umas 60 espécies, e nós não vamos ficar aqui falando das espécies, né, identificando espécies. Nós vamos ver de uma forma generalizada, né, sobre o Amaranthus spp, o caruru. Mas antes eu preciso dizer que o caruru é uma punky, é uma planta alimentícia não convencional. E o biólogo Valdelic Nupi criou esse termo na época que ele estava fazendo o doutorado dele. E também, nos especializando mais, nós temos esse estudo, essa dissertação de mestrado da Carolina Sammartini, que fala que o caruru é uma das culturas mais promissoras para alimentar a humanidade, porque ele tem um alto valor nutricional, tanto das folhas como dos grãos. O mesmo estudo fala que ele foi selecionado pela NASA para ser utilizado na alimentação de astronautas em viagens espaciais, porque além do valor nutritivo, também tem alta digestibilidade. Então, as pesquisas apontam que tem nutrientes, minerais, vitaminas, aminoácidos e fitoquímicos. Então, dependendo da espécie, ela pode ter uma atividade antidiabética, lipidêmico, desculpe, e antioxidante. Em algumas espécies, ele também pode ser eficaz contra infecções de parasitas em seres humanos. Ele pode ser um substituto de cereais comuns, né, em dietas ateroescleróticas ou em casos de alergia. Inclusive, a farinha de amaranto, né, a sementinha do caruru, na verdade, poderia ser utilizada como alternativa para o desenvolvimento de produtos livres de glúten, uma vez que esse vegetal não contém proteínas relacionadas ao glúten. Ótimo, fiquei interessada como utilizar. Então, olha, a pesquisadora Conceição Turcon, do site Doce Limão, ela é bastante conhecida, né? Chama o caruru, o bredo, que é outro nome popular, de plantinha danada de resistente, fogosa, invasora total. Bom, o pessoal do agronegócios não gosta muito de caruru. Pessoal da pecuária também não gosta, mas aí no caso é porque em algumas situações de uso contínuo em grandes quantidades de caruru, ele pode realmente ser tóxico para o gato. Mas a Conceição continua, olha, é comestível sim, você só tem que ter cuidado, né, para identificar a espécie e sempre usar refogada ou branqueada. Vamos lá, né? Refogada, o que que é? Lava a folhinha bonitinha, pica se quiser,
coloca na sua panela com ou sem óleo, dá aquela murchada, pronto, está refogada. Ah, branqueada. Água fervente numa panela, joga as folhinhas limpinhas lá dentro, conta alguns segundinhos, escorra essa água, joga água fria por cima para parar o cozimento, pronto, está branqueada. Então, a Conceição dá uma dica muito boa. Evite aquelas variedades vermelhas, roxas e com espinho. O gestor ambiental, Guilherme Ranieri, que também tem um site muito legal, que é o Matos de Comer, diz que o caruru é o nosso espinafre gratuito, com altos valores de cálcio, magnésio, bons teores de proteína, muita fibra, vitamina C e carotenoides. Me deu uma dica para a gente. Então, a forma melhor de utilizá-lo é como espinafre, nunca cru, né? Faz bolinho, faz omelete, divirta-se como se fosse um espinafre. Mas se você quiser colocar num suco verde, dá uma branqueada antes. Ai, mas por que que tem que dar essa branqueada? Porque esse cozimento remove saponinas, nitratos e ácido oxálico. Dá uma pesquisada nisso, pessoal. Bom, receitas, busca lá no Google Caruru Punk Receitas que vai aparecer um monte de dica para vocês. Aqui, aquela foto da Silvia Miller, lembra do começo que ela tinha no canteirinho dela? Pois é, ela pegou esse monte de caruru aqui da foto e fez esse refogado temperado com tomate, salsinha, cebolinha e pimenta rosa. Diz ela que ficou maravilhoso, eu acredito que sim, porque eu também adoro caruru. Aqui eu queria mostrar, né? Olha só, o solo parece bem pobre nessa foto do lado direito, mas na verdade, o caruru, como eu falei no começo, ele gosta de solos com potássio. Então, se ele nasceu, aquele solo tem potássio. Essa do lado esquerdo, eu queria falar outra coisa para vocês, né? Muita gente fala que o caruru é um mato, é uma erva daninha. Tem uma tese, né, que eu coloquei na bibliografia, vocês podem pesquisar, né, onde a autora Letícia Helwig, acho que é o nome dela, ela pesquisou o efeito do caruru, né, numa cultura de couves. Então não ficaram arrancando o caruru do meio da cultura de couves e verificaram que ele acabava tornando-se protetivo contra pulgões, né, para as couves, para a cultura de couves. A minha experiência com relação a essas plantas que a gente chama de mato, de erva daninha, é que na verdade elas são super-heroínas. Como assim? Tá vendo essa minha plantinha do lado esquerdo? Ela tá num vaso onde eu tenho cactos, né? E aí ela nasceu espontaneamente. O cacto, um dos fertilizantes de cacto é cinzas, né? Cinzas de madeira, que é rico em potássio. E ele tem, eu não sei se vocês percebem essas manchinhas brancas, isso é oídio. Tá? Então, provavelmente, o caruru atraiu para ele esse oídio, né? Protegendo os cactos que estão lá nesse vaso. Assim que funciona. Por isso que eu chamo as minhas plantinhas, entre aspas, ervas daninhas, de super-heroínas. Tá? Então, olha aqui, eu acho que assim é super legal. Eu fiz uma pesquisa, mas dar continuidade a essa pesquisa para aprender mais. Inclusive, a Carolina Sammartini, ela tem outros estudos, né, outras pesquisas muito boas sobre caruru. Você coloca caruru punk na internet, você acha outras, vamos dizer, culinaristas, né? Como a Neide Rigo também, que fala sobre essa plantinha maravilhosa, deliciosa. Quem não experimentou, experimente. Por hoje é só. Muito obrigada pela companhia e até a próxima. Vocês estão vendo uma imagem muito conhecida, é a do alho. O alho é muito utilizado pelo povo de um modo geral, em estados gripais,
As vovós, as mamães sempre recomendam um chazinho de alho com limão. E ele tem efeitos tanto preventivo como curativos nessas situações. O alho também aumenta a imunidade e atua de uma maneira muito boa para eliminar e equilibrar tanto o colesterol quanto o açúcar no sangue. O alho tem propriedades incríveis na fitoterapia. E agora nós vamos estar também falando um pouco do alho na homeopatia, reforçando que nós podemos, na fitoterapia como na homeopatia, utilizar as mesmas plantas, as mesmas ervas, fazendo no sentido de sintomas que semelhante cura semelhante, agora de uma maneira dinamizada. Aproveite melhor o alho. Esse é o nosso conselho para hoje. Boa noite, gente. Vamos continuar nosso estudo dos drenadores miasmáticos. Nós vimos ontem, na última aula, nós vimos o alho seco. E hoje nós vamos ver um parente dele, que é o alho sativo. O alho seco é a cebola e o alho sativo é o alho. A gente viu que os drenadores, qual a função deles? Eles têm que levar para fora, expulsar do organismo as toxinas, né? E todos os remédios homeopáticos, na verdade, são drenadores. Quando a gente diz isso, nós estamos dizendo que tanto o simílimo que a gente acha, patogenéticos, que são, né, semelhantes às doenças, tanto o simílimo miasmático, que são relativos aos miasmas, ou ao simílimos constitucionais, que se refere à constituição física da pessoa, todos eles têm a mesma função de drenar, né, as toxinas para fora do organismo. Hoje, o alho sativo, ele é um drenador. E quando a gente fala que é um drenador miasmático, na verdade, eles equilibram com mais rapidez e eficiência algumas características dos miasmas, principalmente as características físicas dos miasmas. Como já disse, o alho sativo é um drenador do sistema circulatório. E o miasma predominante é o tuberculinismo psicótico. Ele já tem uma aparência psicótica, se a gente for ver. É o alho, né, a forma dele, aquele bulbo carnudinho, né? Separado, as folhas têm uma secreção viscosa, né? E a gente diz que ele é psicótico também porque ele combate as inflamações, né? Ele também é um antibiótico natural. Agora vamos ver assim como ele incide, né, o tratamento no tuberculinismo, que, lembrando, tuberculinismo é um miasma, absorve mais o corretivo, né? Então, por exemplo, as características dele do tuberculinismo: da tosse, né, a expectoração. O Boerink, ele disse que a tosse e a expectoração, elas, né, diminuem, a temperatura se normaliza, aumenta o peso e o sono se regulariza. Quer dizer, normaliza, né, o tuberculino que apresenta as características do alho sativo. Também, o tuberculino, aí, no caso, ele fica triste quando está só, não tolera nada, nem nada do que quer, na verdade, ele fica satisfeito. Ele tem uma sensação de que alguma coisa fria ou de vapor quente sobe pela garganta. Ele chora dormindo, ele é impaciente, ansioso. Ele piora ao ler em voz alta. Piora por mudança de temperatura durante o resfriado no tempo úmido, pela manhã e ao anoitecer. E se o alho sativo é bom para fumantes, né, que tem aquele hábito, né, forte, né, fedido, né? Coriza também, é bom para coriza, que é aquela dor que aperta, parece que aperta o nariz, a raiz do nariz. E também para epistaxe na hora de dormir, né, por isso que o nariz sangra na hora de dormir. Para dores reumáticas no quadril, dor nos músculos ilíacos, a
A pessoa piora caminhando, piora pelo menor movimento. Tem também, ela transpira muito e descama a palma das mãos, parece que sente as mãos pesadas. Pernas fracas também. No menino, no menino olfativo, ele tem dificuldade de aprender a caminhar. E também a pessoa apresenta as plantas dos pés bem quentes. Também na questão do apetite, a pessoa tem muito apetite, arrotos, queimantes. A menor mudança na dieta traz deficiências orgânicas na digestão, ardor no estômago. O estômago é muito sensível a qualquer pressão. A questão da bronquite crônica também, ele trata bem a bronquite crônica, porque ela. Essa bronquite que tem uma expectoração assim, bem fedorenta, sabe? Então, é esse tipo de bronquite. É uma expectoração difícil e gelatinosa. Também para outras inflamações dos brônquios, por exemplo, a bronquiestasia, né, então, asma também. É tosse depois de comer ou ao ar livre. Engraçado que o alho seco gosta do ar livre, né? Mas o alho sativo já não gosta muito do ar livre. E também para tuberculose pulmonar. Aí na psora, né? Vamos ver na psora como é que ele, o alho sativo incide, né? Dá vertigem quando a pessoa fixa alguma coisa assim por um tempo grande, ou se levanta de um lugar assim rapidamente, ela sente aquela vertigem. As dores que ela sente são dores de dentro para fora, assim, uma pressão de dentro para fora, dores pinçantes ou queimantes, que começam e terminam gradualmente. A dor de cabeça também, a pessoa pode ter dor de cabeça no frontal, com a cabeça pesada, que quase impede de abrir os olhos, né? Esse sintoma, no caso das mulheres, quando a mulher, no começo da menstruação, esse sintoma é bem brando, depois ele piora quando a menstruação acaba. Também a questão da pele, a pessoa tem a pele sensível, seca, né? Bom, a gente sabe que quando o alho é consumido em quantidade elevada, né, o odor dele aparece no nosso suor. Né? Ele é um remédio útil para quem ingere muita carne, para quem desde criança escolhe o que comer, né, e tem tendência à obesidade. E também para má digestão. Né? Aí na psicose, vamos ver um pouquinho. Uma hipoacusia catarral no ouvido esquerdo, ou seja, a pessoa está com o ouvido tampado, né? Está ouvindo menos, né? Por causa do catarro no ouvido esquerdo. E também tem uma cera dura lá nas próstatas, né? Também pode ter um catarro ocular, que volta sempre à noite, um catarro nos olhos, né? Uma secreção quando volta à noite, quando a pessoa tenta ler, não sei porque tem alguma coisa de dito com a leitura. Ele é um poderoso depurativo do sangue, né? E por conta disso, ele é expectorante também, antisséptico pulmonar, anti-inflamatório, antibacteriano, diminui o colesterol e a viscosidade sanguínea. Então, aqui queria lembrar que, por conta disso, ele é um vasodilatador, porque ele diminui a pressão arterial. Isso foi o Henrique que falou, aquele nosso amigo lá do repertório, aquele livro do repertório que eu lembro que a gente já mostrou no curso, no livrinho verde. O autor daquele livro fala isso. Também a pessoa pode apresentar, né, no caso da psicose, dores intensas no ventre, como se os intestinos estivessem se retorcendo, né? E a pessoa piora andando e melhora deitada. O estômago pesa como se o que estivesse dentro dele fosse puxado para baixo. A pessoa tem cólica por gases, constipação, né? Intestino preso, com dores constantes no abdômen. Fezes inicialmente consistentes, depois aquosas e quentes. É bom para hemorroidas, prolapso anal, parasitose. Isso tudo dentro da psicose. No luetismo, ele é um antídoto contra a mordedura de cobra.
sobra, então até chegar no tantan, né, a pessoa pode tomar o hálito sativo. E o hálito dele é considerado desagradável, né? Mas disse que melhora muito se você consumir salsa fresca junto. Nunca experimentei, mas dizem que sim, né? Ele tem propriedades regenerativas, estimulante circulatório, como já falamos, né? Ele é um depurativo do sangue, purificador do sangue. Ele chega a ser vermífugo também e até afrodisíaco. Em geral, a pessoa aí que está vibrando no doentismo, né, que é alucinativo, ela não tolera nenhum medicamento, não gosta. Tem medo de ser envenenado. Tem medo de não se recuperar, acha, e de nunca estar bem. Sempre está. Bom, no caso das mulheres, que tem menstruação abundante, que tem esfoliação, né, nas coxas e no genital durante a menstruação, ele é bom. E seios inchados e dolorido ao toque também, nesse caso das mulheres. A pessoa tem uma sensação de cabelo na língua, à noite e pela manhã ao despertar. Pior lendo em voz alta, não sei o que tem contra a leitura. Pior ou lento. Sensação de pedra no estômago, melhor sentada, inclinando-se para frente ou apertando as gengivas. A pessoa pode ter também muita salivação doce depois da tricone. Isso é no doentismo? É no doentismo? No doentismo. Ah, eu imagino. Eu tinha uma agitação, né? E a língua também fica pálida com papilas vermelhas. Sintomas bucais que pioram lendo, né? De novo a questão da leitura. É porque exige, né, ficar mais concentrado. Também ele atua contra a caspa e a calvície. Legal. Geralmente os noéticos eles pegam o cabelo, né? A gente pega no cabelo? Então, nós vamos estar agora apresentando para vocês o nosso TCC. Os alunos que fizeram ano passado, eles trouxeram assim um conhecimento muito rico. E nós selecionamos, vocês viram a semana passada a Laura, né, que nos colocou as experiências dela. Então, é muito interessante, você que está estudando, você que de repente participou do curso e não viu o resultado. Como isso repercutiu na vida de todos os alunos. Isso é bem interessante trazer aqui para vocês. E eu achei um TCC muito interessante da Vivian. Ela vai estar falando um pouco sobre tudo isso daqui a pouco. Ela não está aqui, né? Ela está batendo esse papo. Nós estamos, é claro, evitando aglomerados de pessoas, seguindo a pandemia, que esse conhecimento chegue da melhor forma segura a todos nós. Então, muitos dos temas vão seguir o formato de vídeo e áudio. Então, a Vivi achei muito interessante que ela trouxe um conhecimento da homeopatia também na agricultura. Tá? Vamos ouvir um pouco a Vivi? E aí, Vivi, boa noite. Oi, Jane, boa noite. Boa noite a todos. Eu fico muito feliz de falar com vocês. Foi uma experiência muito enriquecedora para mim, estudar a respeito da homeopatia. Trabalho com medicina natural. Trabalho com
mesmo. É mais tarde também, mas...
gratidão. Fala o seu que responde, eu vou divulgar aqui também, pessoal. Quem sabe. Thank you.